Senhora. E o calor esquentando, meu celular esquentando junto. Quebrou o portal. Ela tá aqui onde? Ai, mano. Não, Price, caramba, vai pra outra máquina, mano. Você vem pra toda a máquina que eu vou, ué? Ué, é difícil, velho. Caramba, meu, deixa eu jogar quieto, velho. Fica lá vem pra mim, eu nem errei máquina, não fiz nada. Ah, meu Deus, eu já te vi, filha. Olha o mercenário aqui, mano. Tudo errado, né? Deram dois pra salvar, mano. Deu pra lá, não deu, não. Ah, meu Deus. Acho que eu tô tomando hit ainda, cara, mano. Ficou parado. Meu Deus. Ah, imbecil. Nossa. Salvo, fica na minha frente. Gostando de usar ele aqui nesse mapa. Fica curando um pouco agora. Era a máquina que eu tava falando, essa daí. Eita. Eu quase que eu fui pra lá. Tá brincando de curar. Se bem que a Price tem poder de cura alto, né? Rapidinho cura ela. Ela tá meio que não é. Mercenário. Meu filho, não adianta fazer isso, não.
achou ela, mano? Pra ele. Fiz uma máquina, duas máquinas. Comprando em outro. Meu Deus do céu. Se eu jogar de mim, já tinha acabado as máquinas. Será, de novo? Acho que tá acabando essa máquina aí. Qual máquina? Tá do lado da casinha do Hunter. Ah, tá. Fica bem no meio ali. Essa perfume é muito boa, mano. Tem que ser rápido, velho. Manda um emote pra ela. Dá pra abrir? Não, saiu dela. Você não achou o sapão? Nossa, ela tá lá do outro lado, mano. Ah, não, ela tá aqui já. Abriu lá não, né? Ele tá com ele, pode abrir. Já viu onde tá o sapão, então. Aí vai cair, coitado. Mas ele tá aqui no sapão? Ele não tá aqui, ele tinha, devia estar aqui. Tá voltando. Ele caiu. Volta ele. A boa caiu lá também. Gostou, né?